if they could line up right up here now for the prayer. Right over on this side. I want the ministers, they'll come forth now to help us pray for the sick. Line up on the right hand side, come around this way. That's right over on the right side. Those to be prayed for. I am so wondrously saved from sin. Jesus, so sweetly alive within me. Supermarket, and I said, we found a strange thing. A lady had on a dress. It was so strange. Nearly all of them don't wear dresses, you see. And somehow they're forgetful to go out without them. So then we, they're willfully forgetful. Como a esposa aqui não faz muito, fomos aqui ao supermercado. E eu disse, encontramos uma coisa estranha. Uma senhora estava de vestido. E foi tão estranho, veja, elas estão, praticamente todas elas não usam vestidos, veja. E de algum modo elas são esquecidas, elas saem sem eles. Assim então nós, elas são intencionalmente esquecidas. E so then, Mady said to me, she said, Bill, why is that? E desse modo, Meda me disse, ela disse,
Bill, por que é assim? She said, I said, it's just the spirit of the nation. And I said, when you go to Germany, they have a certain spirit. Go to Finland, they have a national spirit. You come to America, we have a national spirit. Ela disse, eu disse, é só o espírito da nação. E eu disse, quando você vai à Alemanha, eles têm certo espírito. Vai-se à Finlândia, eles têm um espírito nacional. Você vem à América, nós temos um espírito nacional. Our national spirit is frolic. Jokes. You know why? We were founded upon the doctrine of the apostles. We were founding upon a leadership of great men like Washington, Lincoln. But we have moved off of that foundation. And we know that we've got it coming. We know that an atomic bomb's got our name wrote on it. We know the slavery lays ahead of us. No need of fooling yourself. Nosso espírito nacional é de gracejo, anedotas. Sabe por quê? Nós fomos fundados sobre a doutrina dos apóstolos. Estávamos lançando o fundamento baseado na liderança de grandes homens como Washington, Lincoln, mas nos deslocamos desse fundamento e sabemos que sofreremos as consequências. Sabemos que uma bomba atômica tem nosso nome escrito nela. Sabemos que a escravidão está à nossa frente. Não precisa ficar se enganando. Reminds-me, like some of these comedians going down and telling these jokes and carrying on, and women carrying on the way they do, and men together. Isso me faz lembrar de como alguns comediantes vão e contam estas anedotas e se comportam indevidamente. E mulheres se comportam da maneira que fazem, e homens juntos. It just reminds me of a little boy going through the graveyard whistling, trying to make himself believe he's not scared. Isso simplesmente me faz lembrar de um garotinho atravessando o cemitério, assobiando, tentando se fazer crer que não está com medo. Sure he's scared. He ain't fooling nobody, that's why he's whistling. He's trying to say he's not scared, but he is. That's what's the matter today. Claro que está com medo. Está vendo? Ele não está enganando ninguém. É por isso que está assobiando. Está vendo? Está tentando dizer que não está com medo, mas está. E esse é o problema hoje. Oh, what a blessed hope! For the believer, that's lifting up hands for redemption is drawing nigh. When he sees these things appearing, it's a great time for the believer. Mas, que bendita esperança para o crente que está erguendo as mãos, porque nossa redenção está se aproximando. Quando ele vê estas coisas aparecendo, é um grande momento para o crente. Now, these things that are groaning in our bodies, did you ever notice a tree? How it struggles for life. It wants to live. Agora, estas coisas, isso, o gemer em nossos corpos, já notou uma árvore como ela luta pela vida? Ela quer viver. And you notice an animal, how in death, how it struggles. You notice a human being. Everything, nature is groaning. We in ourselves are groaning. See? E note um animal, como na morte, como ele luta. Note um ser humano, tudo, a natureza está gemendo. Nós, em nós mesmos, estamos gemendo. Está vendo? We know there's something wrong. We see from these verses that something has been lost both to man and earth. Sabemos que há algo errado. Nós vemos por estes versículos que alguma coisa se perdeu. Tanto para o homem como para a terra. Creation of all type has lost something, for we see from this inspired word that it's groaning for some reason. You don't groan unless there's a reason for it. As I spoke of the ink, it's a reason.
A criação de todo tipo perdeu algo porque vemos por esta palavra inspirada que ela está gemendo por alguma razão. Você não geme a não ser que haja uma razão para isto. Como eu falei da tinta, há uma razão. That's why I'm praying for the sick, until you can find the cause. I know the cure, but I got to find the cause. That's why the visions are so needed and prominent. It reveals the secret of the heart, tells the person where you made your mistake and what to do. See? É assim ao se orar pelos enfermos, até que se possa encontrar a causa. Eu conheço a cura, mas tenho de encontrar a causa. É por isso que as visões são tão necessárias e se sobressaem. Elas revelam o segredo do coração, contam à pessoa onde se cometeu o seu engano e o que fazer. Está vendo? No matter how much medicine you take or how much oil you pour on your heads or how loud anyone will scream over you, if there is something wrong, he'll lay right there. I said he, that's Satan. Não importa quanto medicamento você tome ou quanto azeite se derrame na cabeça deles ou quão alto alguém gritasse sobre você, se há algo errado, ele permanecerá ali mesmo. Eu disse ele, que é Satanás. See, today, as advanced we are in medicine, we still don't know nothing about. Boa noite com Jesus a todos, irmãos presentes e também pela internet, né? Graças a Deus, mais uma noite na presença do Senhor. A escritura que o pastor Antônio Matoso estará utilizando nesta noite, após o período de louvor, está em São João, capítulo 16. São João 16. Graças a Deus, né? Vamos cantar alguns hinos de louvores ao Senhor Jesus Cristo. Vamos começar com o hino número 292, O Fim Vem, Sol Maior. Fica
e o fim vem. Ora, vem, Senhor Jesus. Aleluia. 241. Louvai a Jesus, sol maior. Senhor Jesus Cristo, aleluia. A gente fica até sem fôlego de tanto que é bom louvar a Deus. E agora nós vamos orar. Convido o irmão Antônio Miguel para orar pelos pedidos, o livro de oração, e também lembrando do encontro nacional de pastores. Temos justificativa de ausência, irmão Guilherme Mariano justifica a ausência, motivo de trabalho. Amém. Pai bendito, lembramos de irmãos que está dependendo das suas mãos santas, Senhor, da intercessão dessa casa. Lembro do meu amado, o irmão Miguel, sua esposa, a irmã Janete. Oh, meu Deus, tenha piedade, Senhor. Tenha compaixão da sua igreja. Cura teu povo, Pai. Liberta seu povo desse mal que está assolando a terra, Senhor. Oh, Deus, que o sangue do Senhor nesta hora atende. Senhor, é o socorro presente na angústia, Senhor. Pai, agradecemos por essa casa de oração, pelo diácono que aqui tem se colocado, posicionado, pelos membros, as ovelhas que aqui frequentam, pelas ofertas, pelos dízimos, pela saúde, pela vida espiritual dessa igreja, do nosso pastor, da sua família, que tem posicionado diante de nós, Senhor. A gratidão aqui, meu Deus, nessa noite, por esse culto, pedimos pelo pastor Antônio Matoso,
que o Senhor tenha preeminência, Senhor, de usá-lo em favor de nós, Pai, do encontro de pastores, Pai, nesta reunião nacional que se aproxima, Jesus. Oh, meu Deus, pela vida do irmão Anderson, pela cura da sua filha Larissa, Pai. Obrigado, Jesus, por ainda poder olhar na face de cada um e poder ver que o Senhor está conosco. Pai, no nome do Senhor Jesus Cristo, pelas ofertas, pelos ofertantes, pelos dizimistas desta casa, Pai, no nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, amém, Deus vivo, amém, Senhor, e amém. Graças a Deus. Após a leitura da palavra, a irmã Fátima, esposa do irmão do pastor Antônio Matoso, estará louvando ao Senhor com um hino especial. Amém? E agora, Deus abençoe a todos e vamos ser mais completados, se assim se pode dizer, né? Mas preenchidos agora com o melhor que nós viemos buscar nesta noite, que é o alimento para as nossas almas. Somente crer, tudo é possível, somente crer. Diante do Senhor, já temos louvado o teu nome, Senhor, já temos se alegrado, já temos sentido a tua presença neste lugar através dos hinos, através dos améns, através de cada coração contrito diante do Senhor. Agradeço a Ti, Senhor, por estar aqui neste lugar, junto aos Teus filhos. E eu quero que o Senhor Jesus venha nos abençoar, mais ainda do que nós
já estamos abençoados, Senhor. Que Tu possa vir curar nesta noite. Que Tu possa, Senhor, resolver problemas tão difíceis, porque o Senhor é especialista nisto. Que o Senhor possa alegrar aquele coração que faz muito tempo que não dá um sorriso, que não desce dos seus olhos uma lágrima. Eu peço que o Espírito Santo do Senhor venha penetrar em nosso ser nesta noite. Venha nos quebrantar, Senhor, e que nós possamos estar mais perto de Ti. É no nome do Senhor Jesus que eu te rogo e te peço essas bênçãos. Em nome de Jesus, amém. Amém, amém. Boa noite com Jesus, né? Deus continua nos abençoando. Estou feliz de estar aqui mais uma vez, outra vez, né? Eu acredito que, acho que toda a igreja já me conhece, né? Estou feliz, está aqui minha esposa também, estamos aqui junto com este casal de anjos, o irmão Miguel, sua esposa, estamos ali e estamos aqui mais uma temporadinha junto com vocês. E eu convido vocês, vamos ficar de pé, para nós lermos a palavra. Já foi anunciada São João, capítulo 16. Vamos começar pelo versículo 7 até o 16. É uma escritura bem familiarizada de todos nós. Nós lemos assim: todavia, digo-vos a verdade, que vos convém que eu vá, porque se eu não for, o Consolador não virá a vós, mas se eu for, enviá-lo-ei. E quando ele vier, convencerá o mundo do pecado e da justiça e do juízo. Do pecado, porque não creem em mim. Da justiça, porque vou para o meu Pai e não me vereis mais. E do juízo, porque já o príncipe deste mundo está julgado. Ainda tenho muito que vos dizer, mas vós não podeis suportar agora, mas quando vier aquele Espírito de verdade, ele vos guiará em toda a verdade, porque não fará, ou seja, porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo o que tiver ouvido e vos anunciará o que há de vir. Ele me glorificará, porque há de receber do que é meu e vou-lo há de anunciar. Tudo quanto o Pai tem é meu. Por isso vos disse que há de receber do que é meu e vou-lo há de anunciar. 16. Um pouco e não me vereis,
e outra vez um pouco, e ver-me-eis, porquanto vou para o meu Pai. Deus eterno, abençoa a tua palavra em nossos corações nesta noite, em nome de Jesus, amém. Assentai-vos, e a irmã Fátima vai cantar o seu hino. Abençoe, continua abençoando a irmã Fátima, né? E a todos nós, um hino maravilhoso, né? Maravilhoso. Eu não sei, parece que eu estou achando baixo aqui, pode erguer um pouquinho mais? É? Isso. Obrigado, irmão. Eu agradeço a Deus, né? E também pela confiança, pastor Cleomar. Ele está dando Santa Ceia em alguma cidade, né? Hoje? Cerquilho. E com certeza, hoje ou amanhã, ele vai estar assistindo o nosso culto aqui também, né? E também a minha saudação para os que estão através das redes de comunicação, os internautas,
E a gente sabe que todos nós temos ligação, né, com as pessoas que nos amam, que está perto de nós, às vezes está distante nos estados, né, como no Mato Grosso do Sul, lá no Pernambuco, Mato Grosso, enfim, várias regiões, né? Eles estão assistindo conosco também aqui o culto e participando dessas bênçãos, né, tão maravilhosas. E eu estava ali, no escritório ali, ouvindo os hinos, dá vontade de converter outra vez. Né? Do primeiro hino até o último hino. Que coisa gostosa, né? A gente estar no espírito do que está acontecendo. E quando nós adentramos essas portas aqui para dentro, é o lugar onde a gente tem companheirismo com o Espírito Santo. Aleluia! Né? Temos companheirismo uns com os outros e a comunhão com o Espírito Santo. Nos hinos, na leitura da palavra, em tudo. Então, irmãos, a tristeza não pode permanecer num ambiente como esse. Né? Cada um de nós temos os nossos problemas, temos as nossas lutas diárias. Mas quando você entra aqui, tudo fica do lado de fora. E você, a sua alma, entra em contrito com Deus. E você tem um clamor dentro: Senhor, fala comigo nesta noite. Abençoa este culto. Visita o nosso interior. E Ele já está visitando o nosso interior nesta noite. Glória a Deus. Aleluias. E eu quero caminhar um pouquinho com vocês aqui na mensagem do nosso profeta sobre um guia. E eu estava observando essa leitura que nós lemos. E quão bom seria quando nós lesse a palavra, nós mergulhasse em tudo que está oculto na palavra para ela ser revelada em espírito para nós. Oh, irmãos, como que isto é bom. E eu li já várias vezes essa mensagem, um guia. E você também, nós também, na audiência, muitos já leram esta mensagem, um guia. E essa palavra, ela é tão profunda que cada vez que nós lemos, algo mais nós vamos aprendendo e recebendo os conteúdos. Porque esta é uma energia do Espírito Santo e nós somos um pedaço da palavra. A palavra nos pertence, nós pertencemos à palavra e aí nós estamos em uma verdadeira comunhão com o Espírito Santo. Muito bem. No versículo 13, mas quando o Espírito Santo da verdade vier, Ele vos guiará em toda a verdade. Vocês seguram este conteúdo. Quando o Espírito da verdade vier,
Ele vos guiará em toda a verdade. O povo de Deus é um povo protegido. Nós somos um povo protegido. Por que nós somos protegidos? Porque nós fomos escolhidos. Deus nos escolheu. Deus te escolheu antes da fundação do mundo. Então nós somos o quê? E se tornamos o quê? As meninas dos olhos de Deus. Aonde você vai? Você é a menina dos olhos de Deus. Ele te livra de assalto, ele te livra de roubo, ele te livra de doenças, ele te livra de vírus, ele te livra de infecção, de doença, os males da era, os males do momento. Você é protegido, nós somos protegidos até mesmo de bactérias. Muito bem. Um guia. Um guia é alguém que ensine o caminho. É um ABC para nós, né? Um ABC. Mas isto fundamenta, irmãos. Isto é fundamento. Você tem que ter um guia quando não sabe aonde está indo. Nós temos que ter um guia. Você tem que ter um guia. Quem está me ouvindo? Quem está nos ouvindo, nos assistindo, de repente você não encontrou com esse guia ainda, mas nesta noite o Espírito Santo possa trabalhar na sua vida. Você precisa de um guia. E um guia, o profeta diz aqui, é um homem selecionado e preparado. Glória a Deus. Um guia é aquele que conhece aonde ele está. Falando do lado natural, nos Estados Unidos há muitos guias, o profeta diz. E o Mambrana era um guia das matas do Colorado. Você já pensou uma coisa dessa? Que o Mambrana, não vou te falar, viu? Dá vontade de vê-lo ele pessoalmente, abraçar, né? E saber, né? Saber o que ele ensinou, saber o que ele falou e o que ele transmitiu. É algo de vida vivida. Ei, glória a Deus. Ele viveu o que ele transmitiu. Ele ensinou o que ele soube do Espírito Santo. Ensinou para nós. Ensinou para você. Então nós estamos em lugar de segurança nesta noite. Essa mensagem é segurança para nós nessa noite. É segurança para você. É segurança para a sua alma. Por quê? Porque você tem um guia. Eu tenho um guia.
Eu tenho um guia, você tem um guia. Quem é o seu guia nessa noite? Quem? É o Espírito Santo através desta mensagem. Essa mensagem, irmãos, ela é recheada de tantas coisas boas. Ela ensina tudo que nós temos que aprender para nós estarmos na plataforma de arrebatamento. É só seguir o guia. É só seguir o guia. É só seguir a luz. É só seguir a sinalização. Essa mensagem, ela é sinalizada na nossa frente. 24 horas. Tem placas indicativas. Tem placas informativas. Tem placa mostrando aonde você está. Tem placa stop, para, continua, sinal livre. Essa mensagem tem tudo. Ela tem vitamina, ela tem proteína, ela tem cura, ela tem libertação. Quando você lê essa mensagem, a leitura dessa mensagem cura câncer. Ei, glória a Deus. Cura. A leitura dessa mensagem cura câncer. Cura próstata inflamada, dilatada, problema nos rins, problema no coração, problema na coluna, problema na pele, no cabelo, nas unhas. Essa mensagem te cura. Porque você vai lendo ela, e o Espírito Santo está vivificando dentro de você através da letra dela. Agora você pensa, que segredo profundo isso. Você vai lendo a letra e o Espírito Santo vai vivificando a letra. A letra vivificada fala. Porque quando você começa a ler as mensagens, daqui a pouco você está gritando, glória a Deus! Aleluias! Daqui a pouco as lágrimas estão descendo na sua face. Irmãos, esse aqui é uma fonte. Oh, fonte inesgotável! É a palavra de Deus. A leitura da mensagem cura depressão. Você sabia que a leitura da mensagem, ela aumenta a serotonina no seu cérebro? E quando aumenta a serotonina no cérebro, você tem uma boa disposição, você está alegre, você está contente, num bom estar, você está animado quando você lê a mensagem. Acontece isso com você! Eu acho que foi um tempo aqui na igreja de Campinas, no culto acho que do jovem, foi falado sobre a citocina. Vocês sabem o que é isso? Leia as mensagens que vão aumentar a sua citocina. Vocês sabem, citocina é um hormônio que promove o amor dentro das pessoas. Leia a mensagem que ela é rica em citocina. Ela ensina você a amar. Ela ensina você a perdoar. Ela ensina você a ter paciência. Ela ensina você a ter discernimento. Ela vai ensinando tudo, tudo, tudo. Daqui a pouco, quando vem as provas para você, você tira um 9 ou tira um 10. Que é uma nota com excelência, né?
E é de graça. A leitura da mensagem tira as rugas da face. É um remédio. As leituras da mensagem dão uma ótima circulação. Funciona o intestino, funciona o estômago, a parte digestiva, a leitura da mensagem. Funciona tudo isto, porque quando você chora na presença de Deus, todos os seus hormônios, elas sofrem alteração. A oração! Quando você está orando, o lado do seu coração, o sangue e o cérebro funcionam com mais intensidade. É, glória a Deus, irmãos, glória a Deus. Cura insônia. A leitura da mensagem cura a insônia. Você sabe por quê? Você vai lendo e o Espírito Santo vai entrando, porque a leitura da mensagem, ela abre um canal dentro de você para você conceber mais do Espírito Santo. Que é isso, irmão? Olha que pepitas de ouro nós temos. Ela abre a madre, a leitura da mensagem, abre as madres fechadas. Tem muitas mulheres que às vezes quer um filho e não consegue, vai lendo a mensagem que o Espírito Santo desce ali. E daqui a pouco você está com o neném nos braços, no altar, apresentando. Mas está difícil hoje, porque as mães não querem mais, filho. Mas leia a mensagem para você ver. Ela é o nosso guia. A mensagem é o nosso guia. A Bíblia, já que nós vamos concluir, nós vamos até às 8h15, dá tempo de mexer com mais pepitas aqui para nós. Isso aqui é uma grande mata. É uma mata intensa, mais fechada do que a Amazônia que nós temos aqui no Brasil. E eu vejo vários cientistas, teólogos, estudiosos, explorando essa mata aqui e não conhece um pau na frente de seus narizes. Cada um tem o seu ponto de vista, suas interpretações, e lança dados em livros, PhD, doutor fulano de tal em teologia, falou acerca do livro, acerca dessa mata, mas só que eles entram aqui e ficam perdidos. Eles entram dentro da Bíblia e ficam perdidos. Porque eles não têm a revelação de Apocalipse capítulo 10 e versículo 7. O sétimo anjo de Apocalipse. Ele é o grande guia, comissionado por Deus, e ele entrou neste livro, abriu o livro, as sete eras da igreja, os sete selos, as sete taças, as sete trombetas, e diz para a noiva: segue-me enquanto eu estou seguindo a palavra.
Oh, guia maravilhoso. Antes de Deus mostrar as coisas para o profeta, ele lia tanto, leu e lia tantos livros importantes, e até mesmo ele leu um livro e ele teve uma concepção através do livro, dos livros que ele leu. E daqui a pouco, Deus não deixou, falou, não, você é meu guia, você não vai com essa tonteria para frente, não. Eu vou te mostrar o que é o amor. Eu vou te mostrar o que é quando a pessoa recebe o Espírito Santo. Que ele pensava que o amor era quando o Espírito Santo é quando as pessoas obtinham o amor. E o profeta foi lá e mostrou para ele. Não é isso não, vou mostrar para você. E ele foi indo. Falou assim, eu não vou te dar um sonho sobre esse livro aqui, sobre essa mata aqui. Eu vou te dar o poder e o enigma para você entrar, e eu vou estar junto com você, e eu vou falar, e o que você falar, eu vou assinar aí embaixo. E quando o profeta pregou as sete eras da igreja, pôs na parede ali do tabernáculo, a luz de Deus entrou e foi repousar lá em cima. Então a evidência, irmão, a evidência de um guia, ela é conhecida. A evidência de um guia não é ser intelectual. Não é. De jeito nenhum. Ser intelectual, em outras ciências, até que é bom. Mas nesse livro aqui, não vai dar muito certo, porque isso aqui é tão simples que nem o tolo erra o caminho. Isso aqui vem para confundir os que são e os que querem ser. Não é escola de teologia. Não é. Não é. Não é você ir para uma faculdade das mais elevadas do mundo. Não é. Te contar uma coisa. Os que passaram e passam por este caminho jamais conseguem entrar neste lugar aqui tão humilde para sentar aqui e ouvir esta palavra e ouvir esses hinos. É a mesma coisa do profeta. Falou daquele pregador que estava pregando num auditório. A gramática estava tão elevada, que a igreja baixava a cabeça e não sabia dizer nem amém. A igreja não entendia nada. Quando ele desceu, ele pensou assim, a minha mensagem vai ser uma mensagem bombástica para esse povo. Mas o povo e o auditório que ele estava pregando era de pessoas tão humildes e simples, que não entendeu nada do intelecto. Que o intelecto é do homem, é da carne, não é de Deus. Ele desceu de lá tão chateado. Depois subiu um pregador lá que tinha curso de joelhogia. Irmãos, com poucas palavras a igreja estava incendiada. A linguagem que Jesus falava
era o aramaico. O aramaico era a língua, e é a língua mais humilde que tem na Palestina. Jesus usou este recurso. Ele poderia falar com propriedades no intelecto para atingir os grandes, aquela coisa toda, florir. Para começar, foi uma decepção que ele, quando ele veio, ele pegou aquela moça tão andrajosa que nem penteava o cabelo de manhã. Ele veio e pegou a linguagem mais humilde e simples, do mais pequeno até o mais intelecto, tinha que entender a linguagem de Jesus. Para ninguém mais escapar, e ninguém escapa dessa Bíblia aqui, ó, porque isso é escrito de uma linguagem humilde, humilde, humilde. Agora os homens tentam mudar isso aqui para uma gramática mais elevada, só leva na cabeça. Só leva na cabeça. Mas isso aqui, irmãos, não sai fora do que nós estamos falando. O que eu estou falando é guia. Agora, e o guia? Quer um guia? Um guia é um homem selecionado. Eu fui sobreando aqui as partes mais principais, porque faz hora, ou seja, faz dia que essa mensagem ela vem tônica em mim, eu não sabia onde que eu ia pregar. Ler a mensagem, né, do guia. 118. Agora, um guia sabe aonde está, independente do clima. Epa! Um guia sabe aonde está, independente do clima. Isso aqui mexe, irmão. Isso aqui mexe. Presta atenção numa coisa. Ele está equipado para fazer isto. Ele sabe o que está fazendo. Um guia selecionado por Deus. Ele sabe o que ele está fazendo. Ele tem um comportamento, ainda que o clima esteja negativo. Quer ver uma coisa aqui? Aí o profeta vem aqui e fala assim, ó. Um pai irrefletido. Presta atenção nessa palavra. Um pai irrefletido. O que, que é isso? É um pai que não pensa. É um pai que é dirigido por redes sociais e propagandas mentirosas. Anos atrás, no Colorado, ele ia subir as montanhas. Ele tinha um garotinho há cerca de 6, 7 anos. Ele ia levá-lo em sua primeira caçada de veados. Assim eles subiram alto na montanha. E o garotinho disse ao papai. Estou ficando cansado. Note aí, observe isto. Um monte nas minhas costas, parte altas. Nós ainda não estamos alto o bastante. Os veados estão no alto. Presta atenção.
O homem foi cada vez mais adiante até que chegou. Fruto do quê? Fruto de uma propaganda enganosa. Porque ele ouviu nas revistas, ele leu nas revistas, falando que os veados andam em cima das montanhas. E aquilo era uma coisa irreal. E ele pegou o seu pequeno, jogou nas costas e foi andando. Claro, foi cansando, e o menino foi cansando. Até então que chegou lá. O homem foi cada vez mais adiante, até que chegou. Ele não conhecia. Ele era um homem da cidade. Ele não sabia nada sobre caçar ou aonde ir. Qualquer homem que saiba algo sobre a mata, sabe o que os veados não ficam no alto. Eles não sobem lá. As cabras ficam lá em cima. Não, veados. Eles estão embaixo onde pode se alimentar. Eles têm de chegar aonde haja algo para comer. E assim, mas este homem pensou, se chegar a algum lugar lá bem alto nas rochas, encontrarei grandes veados. Ele tinha visto isso numa foto de alguns em pé sobre uma pedra, uma propaganda, e pensou que era ali que encontraria. Aí vem o profeta e diz assim, não dê atenção ao que se lê nessas revistas, que coisas, ó, não dê atenção. Vou dizer a vocês, as nossas redes sociais, elas estão cheinhas, recheadas de tantas propagandas enganosas, principalmente de suplementos e remédios. Não vai nisto, que é uma grande cilada para tomar o seu dinheiro. Não vá nisto. Este homem foi numa propaganda enganosa lá. O profeta relatando aqui. Ele foi. Olha onde que ele chegou. Ele confiou em algo que aos olhos dele, ao ouvido dele, era uma coisa muito boa, que era real, verdadeira. E o profeta diz assim, ele lá em cima, daqui a pouco o tempo mudou. Falta 5 minutos para me terminar. Ele lá em cima. Vocês conhecem a mensagem? O tempo mudou. Chuvas repentinas, fecha o tempo e começa a chover granizo, gelo. O que que aconteceu? Ele simplesmente pegou o filho dele de 7 anos, pôs nos peitos e começou a abraçar, e aquilo foi escurecendo e a temperatura caindo. Final! Os dois vieram a óbito, morreram através de uma propaganda enganosa. Cuide isto. Vá no que é certo. Adquire o que é certo. Porque você pode entrar em um círculo de morte a qualquer momento. No espiritual,
não saia de perto do seu guia, porque um guia comissionado e preparado, o profeta diz, ele é preparado para cuidar de você durante a viagem. E nós estamos nessa viagem, no final da viagem. Tantas propaganda falsa da mensagem, que ismo, doutrinas, mas fica ao lado do guia. Guia comissionado por Deus, ele vai te levar em lugar de segurança, cuidar de você sob grandes tempestades. O mundo está passando por grandes tempestades. Se você conseguisse ir naquele centro planetário de Goiânia, você vai num quarto e você pega uma luneta, você vai ver o sistema planetário sendo bombardeado por meteoritos. E de repente, você não está vendo isto de uma maneira pelo Espírito Santo. Daqui a pouco o seu sentido está sendo bombardeado indiretamente com tantas influências de doutrinas. E o guia está na sua mão. Quantas mensagens tem vocês? Por favor, quem trouxe as mensagens, levante assim. Quem tem uma mensagem, levante. Tem alguma mensagem? Vocês trouxeram alguma mensagem para o culto? Olha aqui. Isso aqui é seu guia. Isso aqui é seu guia. E atrás disso aqui, ó, o Espírito Santo no profeta. O profeta veio e trouxe para os pastores, e os pastores trouxe para o rebanho. Que linhagem do céu que veio! Dê graças a Deus de ser cuidado nesta era! Pelo espírito correto da mensagem. Não tem tonterias de homem. Sábios, entendidos, intelectuais. Aqui todo mundo é simples e humilde. Que às vezes não sabe nem ler e nem falar. Mas tem a essência da palavra. Através do Espírito Santo. Vou fechar com esse aqui, ó. O profeta pregou essa mensagem, ó. Um manto. A deidade de Jesus Cristo faz 75 anos que o profeta pregou. Isso aqui. Deixa eu te falar aqui. O que está acontecendo aqui, ó. Um segundinho só. O tempo tem vindo. Quando mulheres e homens são quase parecidos. Segura isto. Precisa falar mais alguma coisa? Quase parecido, eles se vestem tão parecidos que você não pode distinguir um do outro. Vamos ficar de pé. Fechamos nossos olhos. Ore pelo irmão Matoso. Um irmão seu, simples e humilde, que ama todos vocês. Estamos direcionado pelo Espírito Santo nessa mensagem.
Deus abençoe. Aleluia. Amém. And besides the reason that you do believe me, você é um pregador do evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade, e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé. Avivamento pentecostal. Deus Todo-Poderoso que criou os céus e a terra, eu peço que todos os poderes dos demônios desse recinto sejam quebrados. Seja o nome do Senhor. Oh, obrigado, Senhor. Não saia de perto do seu guia, pois ele é o preparado para te levar para este caminho, lugar de segurança. Deus abençoe, recompense o pastor Tony Matoso. Deus abençoe sua vida, seu ministério, sua família. Somos gratos a Deus pela sua visita. Mais uma vez, que o Senhor tem usado este homem, este servo de Deus, para nos abençoar nesta noite. E a todos quantos estiveram participando, Deus abençoe a cada um, no nome do Senhor Jesus Cristo. E agora vamos com um hino de saída. Guia-me sempre. Onde guiar-me?
só um lembrete, nós temos aqui os cultos às segundas, 18h30, reunião de oração. Às terças-feiras, também às 18h30, com pregação da palavra. Aos domingos, a partir das 7h30, irmãos, 7h30 da manhã, com a escolinha, e depois a escola dominical a partir das 8h30 da manhã. Despeça um do outro, Deus abençoe, vai com Deus, no nome de Jesus Cristo.